Becca Chambers, bem-vindo à live, boa tarde. Peraí, colocando o jogo. Vou dar uma agilizada. Oh, maravilha! Hoje a gente vai sofrer com esse jogo. Agora vai criar o nosso novo save. É o Freezer. Eu acho que ficou melhor. Bora tomar susto? Bora! Não tô pulando as cutscenes, tá? I'm glad you came. Just turning up shows your commitment to the process. Good. I've read your notes. The other therapist didn't work out for you. I want you to know this will be different. We take this at your pace. No notes, no drugs, no theories. We go back to the start. Understand what happened. Take a look at this short form. I promise it's the only one you'll see during your therapy. Try to answer truthfully. It's easier that way.
Never cheated on a partner, really. Okay. The Redfield, seja bem-vindo à live. Let's get started then. Boa tarde. Harry. Gente, eu juro pra vocês, eu tentei de tudo pra trazer esse jogo no celular. Pra... Esse aí eu nunca vi. Ah, esse aqui é uma reimaginação do Silent Hill 1. Ele teve uma ajuda dos fãs, né? A Konami chamou alguns fãs pra dizer mais ou menos o que, que seria um jogo muito bom. E tá aqui. Esse jogo é muito bom. Eu tentei de tudo, gente, eu juro. Pra trazer esse jogo no meu celular, só que esse e o Origins, que são os dois jogos que tem no PSP, são muito complicados de configurar. Tem 1000 configurações no emulador do PSP, mas não deu. Então eu vou trazer os dois direto do Play 2, se vocês não se importarem, é claro. Desculpa pela tosse, gente. Vai lá. Cheryl. Tem essa música triste tocando. Assim é bem fácil, não tem muito mistério. Caindo e voltando? Pra mim aqui tá normal. Olha a Síbio, gente, como é. Essa é a Síbio. Não tem nada a ver com o original, mas tudo bem. Zero também não tem, meu irmão? O dia da minha casa tá caindo e voltando. Ah, tá. You okay, sir? Not a good night to be out in the bathtub. Vamos pular. Esse aqui é um telefone que a gente tem nesse jogo.
salvar o jogo, dá pra gente telefonar pras pessoas, tirar foto. Mapa, contatos, galeria. Configurações. Quatro destaques. É, Lucas, você nem me ajudou se a gente riu, não precisei. Tu chegou até os esgotos que eu vi depois. Sinal que tu tá conseguindo jogar sem a minha ajuda. Pra nossa casa, que é na rua. Cadê a rua? A Levin. É a casa do meio ali. Cheguei até a Lighthouse. É, por aí, esgoto da Lighthouse. Ela conseguiu chegar sem mim. Será que tá conseguindo jogar bem melhor? Isso aqui são umas fotos que dá pra gente tirar. Revela umas coisas pra gente. Ó. É uma criança. É, tô cheio de cura, tá bom demais. Mas aquele game é imenso. Tem que ir treinando, joga em off. É, dá uma treinadinha. Porque aquele jogo tu não aprende de uma hora pra outra. Tem que ir treinando. Vai anotando os puzzles pra eu te lembrar. Eu tenho certeza que o G vai tomar bastante susto. Ele é bem assustador. Quer dizer, pra mim não é mais tanto, né? Porque eu já zerei ele umas mil vezes, mas... Transformação do mundo. Aqui não é aquele monte de grades e aquele estado, aqui é o mundo congelado. Olha isso. Esse Chester de Memories é o remake do 1 por dia. Não é um remake, é uma reimaginação. Uma reimaginação que foi feita com a ajuda de fãs. Quando me chamou alguns fãs para ajudar a fazer esse jogo e ficou maravilhoso. Tanto que ele é o meu terceiro favorito. Esse é aquele tipo de jogo para dar pavor mesmo na pessoa. Porque aqui o Harry não tem armas, ele não tem cura. A única coisa que ele tem é essa lanterna e as pernas. Que aqui a gente só pode correr dos bichos. Isso que torna ele um jogo bem assustador. Esse jogo só tem um bicho. Mas mesmo assim ele é o pior de todos. Não, me larga. Me larga. Corre, Harry. Eu
começa uma perseguição frenética. Meu Deus, larga! Ai, Harry, rápido. Como é que eu já li os comentários? Então a gente só passa essa parte. Decaindo tanto. Por quê? O que está acontecendo? Gente, eu não vou zerar o jogo não, porque eu acho que ele é grande. Acontecendo no teu canal, já? Eu gostei mais da Lisa do que é normal, isso? Sei lá. É porque eu acho que a Lisa parece mais que a Sibyl, então não tem muito que a gente falar da Sibyl. Aí, eu não vi o que ele falou. Sim. People can choose their friends, but not their family. Would you prefer to spend time with friends over family? No. Nothing surprising there. Now, you're going to like this. On the table are some pencils and a picture. I want you to let out your inner child and color in the picture. It's titled Happy. É, será que não influencia muito no na gameplay? A gente só dá uma pintada no negócio. Eu tô tudo de preto mesmo, eu adoro preto. Se vocês quiserem me dar um presente ou alguma coisa, me dê preto, eu adoro preto. Ah, tá bom. É, eu sei, lá nessa galera chegava mais rápido, tinha mais like, agora tá batendo 10 likes. Apuso? Apuso? O que seria apuso? Culpa do Yobug. Tô todo bugado esses dias. Uma coisa que eu tenho notado no YouTube esses dias é que a qualidade das lives tem caído. Tipo... essa minha live chega a 720p e ela decai pra 144p assim, questão de segundos. Apuso, quase que não chega. Ah, tá. Essa é uma palavra do Nordeste, eu nunca ouvi falar. What else do you know? I'm Harry Mason. Love my daughter very much. I live in Silent Hill. I write for a living crap, pretty much. Conspiracy thrillers? Murder mysteries? Sometimes. Whatever they pay me for, I work for hire. My stuff is big in libraries. Never sees hardcover.
Pois é, eu tô assistindo um vídeo de 9 e ele fica em 144p, sempre que eu coloco em 720. É, eu não sei o que tá acontecendo com o YouTube esses dias. Bora lá, Sibiu, vamos dirigir. You okay back there? Eu achava que era só com eu. Não, tem acontecido comigo também. We've just gotta clear this thing up. We should probably get you to the hospital too once we know she's safe. Fine. The human brain is a delicate thing, Harry. I need to get you checked out. É muito bem comentando esse My bug. Dad thought he was tough. He got hit on the head by a pump resisting arrest. He was never the same after that. You gotta look after yourself, Harry. For your daughter's sake. Point taken. Não dá pra enxergar nada. This snow is crazy. I can't see the road. Wait here. I'm just gonna check where we are. Bom, tchau, Silvio. É, viu? Depois que aprendi aquela parte da escola, tô com chupeta. Eu também, né? Eu te dei aquele... aquele puzzle do... ai, do piano. Que é a única parte complicada daquilo lá. O resto é tudo molezinho. Ano que vem eu vou comprar o Revelations 2. Aí sim, hein? Bora lá, Harry! Será que aconteceu nessa festa do bosque? Deixa eu ver, vou pegar a chave aqui. Vou pegar a chave agora. Não, vou pegar a chave, tem que abrir o armário todo. Aquele game é ruim, óbvio, mas vamos dar uma chance pra pelo menos eu zerar. Mas o Revelation 1 eu não jogo nisso. O Revelation 2. Eu gosto mais dele em questão da gameplay, assim, a jogabilidade e tudo, eu gosto bastante. A história também é legal, mas eu prefiro mais a do Revelations 1. Óbvio que o Revelations 2 temos a irmã do Wesker, né? Irmã, né? Entre aspas. Mas, cara, eu gostei bem mais do Revelations 2. O Revelations 1, desculpa. Cara, se eu jogasse isso aqui... eu queria ver o G jogando isso aqui. Isso aqui é terror puro. Nossa, mostra vazio. Essa neve toda. Terrível. Mas depois passa. Eu, quando fui jogar isso aqui pela primeira vez, eu tinha o quê? Uns 9, 10 anos. Eu joguei até essa parte aqui, mais ou menos, e nunca mais joguei. Só vim jogar agora. De novo. Meu Deus, por que a lanterna do Harry é tão escura? Eu não sei disso. É, tem que falar que parece que tem um vereador
infarto pela necessidade. Porque ele perdeu. Não sei se é verdade. Nossa, sério? Desculpa, eu espirro, gente. Já veio os nossos bichinhos carinhosos. Volta? Eu só dei uma volta. Oh, meu Deus, além desse jogo ser assustador, é complicado, confuso. Cadê aquela fábrica? Eu perdi. Esse jogo dá um arrepiozinho, né? Uma arrepiadinha de leves. Aqui, sabe? Eu não estou entendendo isso aqui. Estou dando voltas. Já faz um tempinho que eu não jogo esse jogo, tá? Então se eu esquecer de alguma coisa, me perdoe. Medo desse jogo. Só vai piorar. Tem muita coisa por vir. Tem alguma coisa aqui? Não tem? Olha aqui. A minha câmera. Gente, forte. Você conhece o Kaique Gamer? Tem de Santos que estava atacando a neta, que não tem aqui agora. De Castro de Santos. Pelo que eu entendi dessa história doida aí, a Nina acabou falando alguma coisa pra Lara. A Lara Demo. Sobre matar ou mandar matar o Gui Santos, alguma coisa assim. E aí ele se irritou e respondeu pra ela. Ah, tá aqui. Nossa, meu Deus, só começou cego.
esquecer essa história, né? Que passou, passou, infelizmente, mas, né? Olha isso. É uma vaca. Esse jogo é cheio de mistério. Olha isso, um monte de carne. Felipe, você tá fazendo tretinho com o YouTube grande só pra ganhar fama. É, né? Igual uma certa pessoa, no qual eu não vou dizer o nome, mas tem um número envolvido no nome. Mas enfim, né? Como eu disse, o que passou, passou, infelizmente, não temos como mudar. Cara, eu tinha uma lanterninha igual a essa, só que ela era azul. Essa lanterna é muito legal. A gente aperta esse gatilho, assim, ela dá um flash de luz e ela fica vibrando. É muito da hora. Rebequinha manda o Billy pegar o Gui Santos e dar uma pisa nele. Quem tem o telefone? Mr. Nathan, Officer Bennett. How did you get my number? I have your wallet. Where the hell are you? Lost in the woods. You just ran away from a police officer. You abandoned me. What? I'm not under arrest. Why can't I get up and leave? I mean... Mr. Mason, do not go anywhere. I am coming to get you. You hear me? I need to get back to town. Ok, parece que a Cibo tem a minha carteira e o meu número agora. Isso seria o que? É uma surra? Eita, sangue! Uma carteira rota. E uma chave. E ela tá manchada de sangue. Nordeste. Oh my god. Pronto, congelou o mundo. Cara. Olha isso, gente do céu. Não dá pra ter nada que sabe nada. Não olha. Vixe, eu tenho que ir até ali. Brian... Que é Brian Overlook? Olha. Sei que temos uma boa corrida pela frente. Cara, o Harry nesse jogo é muito lento. Cara, esse mundo é muito esquisito. Oh, meu Deus. Não vem bicho em cima de mim, não, né? Então, lá vem um louco. Oh, meu Deus do céu. Esse bicho aqui é um saco. Ah, bicho, me larga! Me larga! Bom, qualquer coisa usa esse flare aqui. Vamos, Harry. Socorro. Esse nome é esse, sabe? Para minha conta de novo.
mim, bicho. Bicho, aqui é um inferno. Me larga. Isso, já vi que eu vou pegar o final do lento. Do jeito que esses bichos estão vindo, sinal bom não é. Meu Deus, é muito bicho atrás de mim. Ah não, Harry, não vem pegar agora. Ai! Solta! Passar essa parte aqui, eu já leio os comentários de vocês. Ai, eu não acredito que eu dei a volta. Eu voltei tudo. Não tô falando que esses outros são assim de todos. Meu Deus, a galera era morrer, porque do jeito que tá cheio de bicho. Vai te zerar? Não. O jogo é muito grande pra ele te zerar. Tempo pra correr. Ah, tá aqui, ó. Que eu paro de correr, já é o suficiente para os bichos chegarem em mim. Aqui, na casa. Né? É essa aqui? É essa. É, quero no damage, tá? Só que não existe no damage, é impossível fazer no damage. É, boa noite a todos. Boa noite, Tia. Seja bem-vindo aí à live. Já entendi porque entra em reinauguração, tá igual. Retro Remake. É, vou mandar o Chris ensinar aquele cara que rapaturizou o seu memória pra parar de atacar o canal do povo. Meu Deus do céu. Tá, tem que ver aquela mensagem. I'm on the phone, dammit! Yeah, I'm taking us back early. This is not my idea of fun. Mom! Not now! I'm on the phone! Can you take care of this? Mommy! Go show your daddy! This whole trip was a... Tá. Deixa eu ver.
Não, peraí. É pato, coruja, papagaio, papagaio, galinha. Ei! A gente riu é forte no terror, mas em todos o cara vai bem fraquinho. Isso aqui é um avião. Vocês saem de mim. Começa a me confundir tudo, porque isso aqui é cheio de porco. Ai meu Deus, solta. Não. Não tem porta. Tá com porta então. Não é de. Meu Deus, tá cheio de inimigo. Sai! Meu Deus, não tem como passar. Deus, me empurralei de um jeito. Nem a volta, não é ali. Meu bicho, calma, ah não, morri. Deixa eu voltar. Quem é a menina do balanço? É a Cheryl. Fiz um miojo com queijo na loja. Aí sim. Vamos, Harry, tem que ser mais rápido que esses bichos. Não! Sai de mim! Oh, meu Deus! Que coisa que esses bichos, cara! Estão servidos? Né, obrigado! Em casa estão servidos? Rasco maravilhoso!
Será que é aqui? Tomara que seja. Não tô a fim de voltar todos nós. Ora, viva, tá boa. My God. Esse jogo aqui é tenso que só. Deixa eu dar uma respirada, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Lucas, quando teremos vídeos de culinária? Eu tava pensando em fazer um vídeo ensinando umas coisinhas de Natal. Mas aí só em dezembro. Esse tudo cheio de neve. Olha só, G. Olha que lugar legal que a gente veio. A escola. Olha que legal. Ah, para lá. Escola aqui também é confusa que só. Officer, I've been trying to get through to you. You had your phone turned off? No, I just... I guess the reception was out. Mr. Mason, you okay? Yes, I know where I am. I'm at the high school. Midwich High? In weather like this, the gym is sometimes used as an emergency shelter. I want you to go there. Emergency shelter? Maybe Cheryl was taken there. Yes, go to the gym. Wait there for me. I'm going. But if she's not there, I won't wait. I just can't. Ótimo, estamos no ensino médio agora. So we get to the halcyon days of high school. When I was starting out, the popular theory said it was their mom and dad that screwed a person. But if you really want to screw someone up, I say, send them to high school. Gente, esse aí é o Kaufman, tá? Quem não entendeu ainda, esse é o Kaufman. Aqui ele é meio que um... terapeuta, um psiquiatra, um esportista, não. Next. Slut. Vadia, não. Drunk. Não. Ah, virgin. Sim. Bully. Não. And slacker. Sim. Okay. Let's take a different tack. On the table, I've laid out a blank timetable and some cards with lessons on. Pick out the lessons to show me your perfect school day. Don't leave any empty. There are only four periods and I've allocated a very generous lunch. Dá pra eles montar um dia perfeito na escola. Com as matérias. Cara, se eu fosse fazer um dia perfeito na escola... Deixa eu ver as matérias que tem aqui. Futebol não. Balunces. Sei lá o que, deve ser basquete. Educação sexual, matemática, ciências, teatro, literatura, geografia, religião. Eu colocaria geografia. Depois ciências. Escritura criativa, não.
teatro. Cara, eu acho. Não é matemática, meu. Não tem educação física? Então vai matemática. Nice. If that was all there was to it, it would have been a breeze, wouldn't it? Come on, let's talk more about the bad stuff that happened at school. Você gosta de teatro? É assim, eu não gosto de... essas coisas assim de interpretar um papel super importante. É... mas como eu faço o vídeo do Lucas nos Signos, né? E eu interpreto os personagens, eu acho até legal. É uma coisa interessante. Porque eu tenho uma mania, você pode até achar meio estranho essa mania que eu tenho. Eu às vezes fico interpretando os personagens meio aleatórios, pra mim mesmo. E aí isso me dá inspiração pra colocar no vídeo de Signos. Mas eu já participei de um... é um especial de final de ano que a gente tinha na minha escola. Que era um espetáculo. E cada ano era um tema. Tinha Era Uma Vez, Olimpíadas... tinha um monte de coisa legal. Ah, não pela hamburgueria, porque pelo cabaré não vai ser. Boneca. Tá bom. Tem uma boneca aqui. Vem as mãos. Isso aí. Deixa eu ver aqui se eu me lembro. Eu achei que é bem confuso também. Não, volta, os personagens vão ter que colocar baré. Nossa, fala muito. Que não é permitido falar disso no YouTube? Mas se não é, não sabia, desculpa. Hamburgueria. Não sei o que isso iria atrapalhar a janela abrir, mas tudo bem. Eu disse que esse Silent Hill é bom de terror, mas no puzzle é bem fraquinho. Ai, credo. Tira. Pode mais. Peraí. Pode falar mais. Eu não virei errado. Ai, meu Deus. Para de ficar com a lanterna, Harry. Tá, a gente tem que ir pro ginásio. Consegui. Vai. Amigote. O que é isso aqui? Dá pra
laboratório de biologia. Tem um lugar que tá todo dia, que é pela sala de artes. Vou dar uma salvada no jogo, né? Que desde que eu comecei ainda não salvei. Uma sala de artes. Ah, é aqui mesmo. Deixa eu ver. É a sala de artes e o planetário. Eu vou no planetário. Dá pra vocês irem pros mesmos caminhos. Ó, oh, deixa eu ensinar um negócio pra vocês. Aqui, daquele lado tem a sala de artes e aqui tem o planetário. E nos dois vai dar a mesma coisa, o mesmo caminho, só que vão ser dois puzzles diferentes. Mas vai dar o mesmo resultado. Não tão diferente, é o mesmo resultado. Esse aqui eu acho bem mais fácil. Uma sequência de números. Mas por que tá vindo essa coisa? Olha, agora para de piscar. Uma constelação. Ali, achei. Aqui, ó. Aqui. 2, 3, 7, 7. Tá. Alguma posição certa pra botar isso aqui. Peraí, olha de novo. 5, 5, 5, 2, 3, 7, 5. Tem algum outro número?
vez. Acabei de um olhozinho. Tá, vamos virar um pouco mais esse globo pra ver se não tem mais nada. Meu Deus do céu, isso aqui é complicado. Isso era mais fácil. Parece que é só aquele nome mesmo. Vou ver o vídeo seu, já vem. Tá bom. Devia ter uma sala de armas. Self-destruction.
This left the universe with a much reduced collection of positively charged nuclei and negatively charged electrons in what we call a plasma soup. Everything we see in the world today was created in this incredible explosion 5 billion years ago. Just as life and death rule on a human scale, so are these the forces that dominate on the galactic scale. Tá bom, né? Mas já disse uma vez, a gente não fala nada, a gente só concorda. Cadê aquele número? Agora eu perdi aquele número. Ah, é 2327, por isso que eu não tava indo. Tá bom, ele abriu a porta. Dália. Ah, que nesse jogo a Dália é minha esposa. Só pra vocês terem uma ideia. Tá, aqui tem um negócio de uma pegadinha. Tem um... Aqui, achei. É 231. Código não é isso aqui. Isso aqui é o número do armário. Código é aquele que tá na foto. É 1031. Está no ginásio. Isso aí é a Michelle. Assustador. Jaguaribara, seja bem-vindo à live. Boa tarde. Boa noite. Principal's office. Yep. Ah, ok, temos que descobrir a senha do computador do diretor. Da minha ex-esposa, não sei. De óbito para papá. Então é isso aqui. Boné dos Lakers. Casado no Havaí. Herman F. Fischer. Tá, esse jogo aqui, essa sala aqui é cheia de informação, a gente tem que procurar
matérias. Ah, eu acho que é Valerie. Valerie é o nome da esposa, lembrei. Valerie. Deixa eu ver. Valerie. Deixa eu ver se é. Eu acho que é assim. Ah, com um L. Valerie, eu lembro que é. Isso é Valeria Valéria. É alguma coisa assim. Aí. Como é que é? Onde deixei a minha solteira? Liberdade e felicidade. Peraí. Gente do céu. A legenda aí tá pior que não sei o que. Onde de rei de la solteira? Ah, será que é o do Havaí? Ah, vá. Meu único amigo de quatro patas. Vixe. Deve encontrar um cachorro, então. Esse jogo aqui mais confuso não tem como ser. Meu único amigo de quatro patas. Difícil. Eu tenho muita informação aqui, não dá pra saber qual que é. Eu vou botar Schindler. Não é. Eu walk the dogs. Acho que não é o Otto, né? O Otto é o filho dele. Não. Onde é que tem um nome aqui? Diga um nome. Ah, aqui, ó. Nick. Esse é o nome do cachorro. Nick. É, consegui bater os 90 inscritos. Aí sim, hein? Aí sim. O que vai ser o especial? Sunday 45. Tá bom. Sunday 45. Pronto. Shit. You break it? Pronto, computador do seu. Aqui. Tá online? Seja bem-vindo aí, online. Boa noite.
No especial, tô em dúvida em duas coisas. No final do Silent Hill 1, Red 2 e Leon B. Eu acho que o Leon B, né? Porque o Silent Hill... A gente já viu que tá jogando o Resident Evil 2, ainda não. Yes. Cheryl? No, Dahlia. You want me to find her? Who's calling? It's her father, Harry Mason. Is she okay? Harry? Is she okay? Who the hell do you think you are? Sorry, what's the... Leave me alone! Ah, oh, não. De novo. Eu vou só passar essa parte aqui do gelo e aí eu vou parar a live. Aí a gente continua no outro dia. Tá te vendo o mapa aqui, pra onde é que eu tenho que ir? Vixe, acho que eu vou ter que dar uma volta em tanto, hein? Porque com certeza aquele caminho vai estar fechado. Ó, falei. E é isso, me adianta, eu não tô sabendo, tô fazendo live um monte de tempo. Já sumi dentro, ó, mano. Ah não, o bicho na minha frente. Sai. O que é? Tive problema com meu celular. Comprar outro. Ah tá. Ai meu Deus, bicho. Sai daqui, seu louco. Aqui é outra parte confusa, pelo amor de Deus. Não. Sai fora. Vai, velho. Sai de mim. Jesus do céu. Eu dei a volta. Sem ser que eu vou passar por eles, velho. Falando, você quer confuso? Me confundo todo com esses caminhos aqui. Cara, que a gente tem que ir. É como se fosse um save point. Sai daqui. Não tem de novo. Cara, que bicho chato. Não tem de novo. Corre, velho. A parte da escola é uma das mais chatinhas. Aí tem o hospital. Sai. Depois tem o lago, depois tem o parque, a ponte. Ai que droga. Ah não, tá. Achei que tinha voltado de novo. Segue.
licença, aqui era pra ser uma escola. Cara, que seu louco. Ótimo, encontro seguro. Damn it! The door shut behind you. I guess you're on your own. Show me some balls, okay? They're inside, so just go find them and get photos. Gonna nail that sleazy bastard, right? I'll try and get the doors open. Get moving! É, dá um pouco de medo. É, um pouquinho. É, minha net caiu, voltou. Tá, essa parte aqui é muito chata, porque a gente tem que ir em três pontos da escola. Deixa eu ver. É, tá jogando 360 ou no PS2? No PS2, porque esse jogo só tem pra PS2, PSP e Wii. Tá, tem nova coordenada, deixa eu ver aqui. Caramba, que tem que ser tudo tão longe? Achei muito confuso aquele game. Tá bom. Frente ao Futuro, acho que é até um dos mais fáceis que tem. Ó, quantos que os bichos voltam. Oh, meu Deus, só eu falar, né? Brasileiro.
parece que eu estou do lado de fora. Maravilha. Harry? Eu vi o YouTube tá assim já faz 3 dias. O que tem no YouTube? Eu tô bugado, só tem 0 pessoas. Ah, é. Ele tá com esse bug. Simmons Street address? That's the other side of town. You got a car? I was planning on getting a ride with John. Final múltiplo. There's my boss's SUV. Ele tem acho que 5 sinais, se não me engano. It's at the club where I work, not far from here. I could give you a lift. That would be great. Lead the way. I should give you my jacket. I'm okay, you keep it. Cold. You had a car accident. I can't take your coat. Well, you want it? Just ask. I'll holler. Assim, juntei duas ampolas e sabe que rio. São boas porque aumenta a vida do Harry. É. Na verdade, ela cura toda a vida do Harry de uma vez só. When's the snow supposed to stop? If I'd seen the forecast, I wouldn't be here. I'd be watching TV from under my comforter. The people of Chamorro. A plate of churros. You know churros? I make the best you'll ever taste. I'll take your word for it. Oh, Michelle, o que tem que ser tão lenta? O Harry também. Engraçado, não tem ninguém na cidade, só a gente. The Balkan is the hottest nightclub in town. Never heard of it. Não é nada citador. It's pretty popular. You work there, right? What do you do? I sing. Sometimes I make streaks. It's a temporary. Eu quero dizer que sou bem mais novo. Tenho 14 anos. Everything while John and I sort things out. Lucas, seja você gostou da Sam? She's a lawyer. You need to decide how to go to the balcony. You want to go to Massachusetts? Harry. Yeah. Well, not Massachusetts so much, but I want to. Eu vi que tu usou uma capinha do. Do Silent Hill 2 de PC. Mas ficou legal. John's a lucky guy. He's probably just lousy at showing it. I know lawyers. Not so touchy-feely. Oh, John's not like that. É o mano mais novo que eu, então. They say absence makes the heart grow fonder. You believe that? Absolutely. Agora vive aqui, ó. Can I see some ID? Over 21 something. Sorry, man, I was taken by a cop. Pra algumas coisas sim. How come? I'm not sure she trusts me. 13% de bateria. I'll let you in just this once, but first. Vamos só passar essa parte aqui e a gente acaba a live por hoje. Pega a chave do carro, eu acho. Aí essa música. A Dália. A Dália aqui nesse jogo é a esposa do Harry, tá? Só pra você ter uma ideia. Coloca o carregador urgentemente. Esse game tá top demais. Né? E eu também não vou aguentar zerar ele. Aqui, ó. Depende da escolha de vocês, ó. Vai dar a mesma coisa também, mas altera o final. Esse quarto é um quarto mais normalizado, né, pra esses clubes de dança, se é que vocês me entendem. É um clube mais normal, é um quarto mais normalzinho, e esse aqui é um quarto mais provocante, que altera o final do jogo. Como eu quero tentar fazer o final bom, eu vou nesse aqui. Agora a gente tem que procurar a chave do carro da Michelle, agora onde está? Não roube os meus biscoitos. Tá, não tá aqui.
Não tá aqui. Não, olha aqui. Calma. Minhas franquias favoritas são Resident Evil, Silent Hill, mas jogo mais Crash Bandicoot. As minhas também, hein? Se chegar ali naquela partezinha do começo do hospital, eu acabo o vídeo por aqui. O vídeo não, da live. Desculpa pedir aqui pra vocês, amigos. Não tem nada, não. É porque esse é só um ano mais velho que eu. Também nem sei o que, que é. Traduza pra mim, Gê, por favor. Saudade, cara, porque afinal eu comecei o meu canal com vídeos. Mas, cara, eu não tenho ânimo pra gravar vídeo de novo. Que a live é tão mais prático. É, a mentira pequenininha que não faz mal. Ah, tá. Eu acho melhor que me dê um dicionário do Nordeste pra entender essas palavras. É, Miguel Craft, seja bem-vindo aí à live. Boa noite, gente. Boa tarde. Tá, essa parte aqui é bem chatinha, né? Tem que ligar pro cara. 555-411. Cai a ligação. Ótimo. Dá-lhe. Deixa eu ver, é bom demais. Pois é, hein, Jaguaribara. Vou esperar o cara me ligar de novo. Eu ligo por ele, sei lá. É isso?
now. Nada. Da esquerda. Do centro. Direita. Pronto, foi. Pois é, só tu vendo as lives só a gente viu um por dia. Agora eu nem tenho mais usado tanto a minha ajuda, mas quando ele começou a jogar, meu Deus. Tem que abrir esse carro. Só que o carro continua ligado. Dá pra abrir. Dá pra abrir. Pronto. Agora. Carro para. Você chegou com o de Verônica. Ah, é aí, Harry, aqui no banco. Já solar. Isso aqui é meio sem sentido, é, porque se o carro já tá no fundo do mar, ele já teria quebrado o vidro tudo. É a minha lanterna.
Peraí, o que dá pra fazer? Ai meu Deus! Os bichos! Não, eles vão ficar todos. Eita, tá explicando uma coisa ali. Pare de lutar. Termine com isso. Tão frio. Tá inundado. Natália. Ah, tá. Ah, meu Deus. Agora mais uma parte com calma, né? Desculpem se a música tá meio alta, que a minha mãe é meio surda, sabe? Who's Dahlia? A girl. The car went into the river. She drowned. Another crash? This is a different girl? You must have seen the bridge. We went right off the side. Harry, the bridge has been closed since the storm started. You swam. You could have died of hypothermia. Close. You were soaked to the skin. I grabbed what I could find here. We need to talk. When I was at the station, I pulled the file on Harry Mason. Ótimo, Silvio. Me abandona. Agora tô na cadeira de rodas. Levanta daí e corre, velho. Até que é legal a cadeira de rodas, mas pelo amor de Deus. A música dá pra ouvir um pouco, mas a música é legal. Que é simples, é policial. Tá, fica com a gente. Não, é a minha mãe que botou música do lado de fora da casa.
É a cadeira de espantinho. Agora não tá mais. Nossa. Que queda fenomenal. Deixa eu salvar o jogo e a gente vai acabar por aqui a live. Oh my god. A gente já fez bastante coisa no episódio de hoje. No episódio não, na live. Na próxima live a gente termina, porque falta bem pouquinho. Só falta esse hospital aqui, o shopping, o parque de diversões e o farol, que a gente termina o jogo. Chamo pra ouvir música alta, assim é surdo. Mas enfim, gente, a live vai ficando por aqui. Talvez amanhã a gente continue. Ou amanhã eu trago Minecraft, ainda não sei. Eu vou ver ainda o que eu vou fazer. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Vamos fazer. Vai acabar já. Uma hora e 1h40 de live. É porque eu peguei meu celular e já tava descarregando mesmo. Amanhã eu quero ver assim. Quando tiver celular com bastante carga, aí eu faço até zerar. Que aí vai dar. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Vou fazer um ritualzinho básico de despedida e a gente termina. 3, 2. Hoje tudo foi o G. Beijo, seu G. A Rebeca, o DJ que apareceu também, Jaguaribara, Nine, Miguel Kret. Deixei passar alguém. Eu não deixei passar ninguém. Não, amanhã não estou vivo, eu vou pra casa da minha tia. Ai, desculpa, Nani, mas eu vou ter que acabar, porque senão meu celular morre, para a live no meio e depois não tem como recuperar. Mas enfim, é isso aí, gente. Amanhã eu continuo. E é isso. Beijo pra vocês e até a próxima live, galera. Tchau.